Mande de volta todo o mal ao seu pior inimigo com este clamor a São Bento, São Jorge e São Miguel. Se alguém tem lançado inveja, mentira, feitiço ou falsidade contra sua vida, este vídeo chegou até você por vontade divina. Nada acontece por acaso. Hoje, São Bento, São Miguel Arcanjo, São Jorge serão invocados juntos, em uma poderosa corrente espiritual de libertação e justiça celestial. Prepare o coração. Respire fundo. Onde quer que esteja, feche os olhos por um instante. Esta oração é para quebrar toda a obra das trevas, para desfazer o mal encomendado, para fazer o inimigo encarar o próprio erro diante de Deus. Você não está só. O céu está em movimento neste momento. Deixe a fé agir enquanto a voz da oração atravessa o invisível, limpando o que não vem de Deus e trazendo a verdade à luz. Agora, com todo respeito e fé, una sua intenção a esta poderosa prece, e permita que a justiça divina toque tudo o que está oculto. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, poderoso intercessor junto ao trono divino, protetor contra o mal visível e invisível, venho neste instante, com o coração aberto e cheio de fé, buscar amparo e refúgio em teu nome, confiando que tua presença é escudo contra toda inveja, toda maldade e toda armadilha que o inimigo possa tentar armar. Que tua cruz sagrada, sinal do poder de Cristo, seja colocada à minha frente, atrás de mim, ao meu redor e em cada direção por onde eu andar, para que nenhum olhar carregado de inveja, nenhuma palavra mal intencionada e nenhum pensamento impuro direcionado a mim encontre morada. São Bento, servo fiel do Senhor, cuja vida foi exemplo de oração e coragem, intercede diante de Deus para que toda energia negativa, toda intenção impura e toda inveja lançada contra mim seja transformada em bênção, e que aquele que me deseja o mal seja iluminado pela misericórdia divina, afastando-se dos caminhos da escuridão e encontrando a verdadeira paz que só o Senhor concede. Peço também, São Miguel Arcanjo, guerreiro celestial, príncipe dos exércitos de Deus, que se levante neste instante com tua espada luminosa e purifique todo o espaço em que eu estiver. Que tuas asas resplandeçam e criem um manto de proteção ao meu redor, afastando as sombras da inveja, da falsidade e das intenções destrutivas que tentam se aproximar de mim. Que nenhum mal encontre abrigo, que nenhuma energia contrária permaneça, e que tudo que foi lançado contra mim se torne impotente diante da luz do Altíssimo. São Miguel, defensor dos fiéis e exterminador das forças malignas, afasta de mim aquele que me inveja, aquele que deseja me ver cair, aquele que se alegra com as minhas dificuldades. Que esse inimigo seja desarmado de sua raiva, despojado de sua malícia, confundido em seus planos e incapaz de alcançar o que deseja contra mim. Que o olhar do Senhor penetre as trevas e destrua os ardis escondidos que ele prepara. E tu, glorioso São Jorge, valente guerreiro do céu, servo leal do Cristo Redentor, cuja coragem enfrentou o dragão do mal e triunfou pela fé, vem em meu auxílio neste instante. Impunha a tua lança espiritual e quebra as correntes invisíveis que tentam me aprisionar por inveja e ciúme. Que cada palavra maldosa lançada contra mim perca toda a sua potência, que cada pensamento impuro enviado contra meu nome se desfaça diante da justiça divina, e que toda intenção disfarçada de amizade seja revelada para que eu me afaste do perigo e caminhe com segurança. São Jorge, intercede para que eu seja protegido das armadilhas do inimigo e para que minha vida siga cercada de luz, equilíbrio e discernimento. Que o Senhor me guie por caminhos onde a inveja não tem poder e onde as más intenções se dissipam como fumaça diante do vento da graça divina. Que a Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, derrame sobre mim uma bênção poderosa, selando meu corpo, minha mente e meu espírito contra toda energia contrária. Que cada espaço por onde eu passo seja purificado pelo amor de Cristo. Que meus passos sejam guiados pela sabedoria, minhas palavras inspiradas pela verdade e minhas ações conduzidas pela vontade divina. Que nenhum olhar invejoso consiga me atingir, que nenhuma intriga se sustente contra mim, que nenhum plano oculto prospere. Que a inveja lançada contra mim se volte em aprendizado, em crescimento interior e em fortalecimento espiritual, e que eu possa permanecer firme, sereno e em paz,
mesmo diante das tentações e das injustiças do mundo. São Bento, Santo Pai dos monges, coloca sobre mim o poder do sinal da cruz que derrotou Satanás e destruiu o veneno da serpente. Que todo mal sussurrado contra mim seja anulado, que todo desejo de minha queda se torne vazio, e que toda tentativa de me atingir seja impedida pelo escudo da fé. Que eu seja protegido nas minhas decisões, nas minhas conquistas e nas minhas relações, para que nada consiga manchar aquilo que Deus preparou para mim. Que a inveja do meu pior inimigo não encontre espaço, que seu olhar se perca na confusão que o próprio mal provoca, e que sua intenção se volte para o arrependimento, para que ele compreenda o peso do que deseja e se converta à luz divina. São Miguel, glorioso príncipe do céu, rodeia-me com teu exército de anjos. Que eles me guardem de dia e de noite, em casa e no trabalho, na alegria e na dificuldade. Que eu esteja sempre protegido, e que minha mente permaneça serena, sem medo, sem perturbação, sabendo que nenhuma inveja tem poder diante de quem confia no Senhor. Que tua espada divina corte as amarras que me prendem a situações de inveja, que destrua toda energia maligna que tenta me enfraquecer, e que eu permaneça firme no propósito de servir a Deus e prosperar sob sua proteção. São Jorge, cavaleiro de fé, protege meu caminho contra as traições e as falsas intenções. Que eu seja capaz de reconhecer os corações que se aproximam de mim apenas por interesse, e que eu saiba me afastar dos que fingem amizade enquanto carregam inveja no peito. Que minha vida seja cercada de pessoas justas, sinceras e abençoadas, e que toda palavra maldosa dita contra mim perca seu poder no momento em que é pronunciada. Que o inimigo que me inveja veja o próprio mal se dissipar diante da minha paz, e que a proteção divina seja tão intensa que ele não consiga mais me alcançar nem com pensamentos, nem com gestos, nem com desejos. Ó Deus de misericórdia, que permite que os santos sejam instrumentos do teu amor, receba por meio da intercessão de São Bento, São Miguel e São Jorge o pedido de um coração que busca a paz. Livra-me de toda inveja, de toda falsidade, de todo espírito destrutivo que se levanta contra mim. Que eu não seja afetado por olhares maldosos, por comentários venenosos nem por pensamentos negativos. Que tudo que me é lançado com intenção de me causar dor, confusão ou queda seja transformado em luz, em aprendizado e em bênção. Que o poder de tua presença me cubra e me torne invisível diante dos ataques do inimigo, e que eu permaneça sempre amparado sob tua mão poderosa. São Bento, São Miguel e São Jorge, permaneçam ao meu lado, guardando meu corpo, meus pensamentos, meus planos e meu destino. Que toda inveja dirigida a mim se perca no vazio, que toda palavra contrária se quebre antes de me atingir, e que todo mal desejado encontre o esquecimento. Que a serenidade habite em mim, e que nada consiga perturbar a paz que vem de Deus. Que o Senhor me conceda discernimento para reconhecer os falsos sorrisos, sabedoria para agir com prudência e fé para não me abater diante de provações. E que meu inimigo, aquele que alimenta inveja contra mim, seja colocado nas mãos do Altíssimo, para que sua mente se esclareça e seu coração encontre o caminho do arrependimento. Que ele não tenha poder sobre mim nem sobre os meus caminhos. Que todo o mal que ele me deseja seja anulado pela graça divina, e que, em vez de me atingir, sirva como testemunho do poder de Deus que me protege. Que minha vida seja testemunho de luz, e que nenhuma inveja, por mais intensa que seja, consiga apagar o brilho que o Senhor colocou em mim. São Bento, santo guardião da verdade e do silêncio justo, cuja sabedoria venceu o engano e a maldade, venho diante de ti com o coração cansado de injustiças e ferido por palavras lançadas com intenção de me prejudicar. Que tua intercessão diante do trono de Deus seja como uma luz acesa sobre tudo que foi escondido, para que nenhuma mentira permaneça oculta e nenhuma difamação siga contaminando o que é verdadeiro. Que toda palavra distorcida que tenha sido pronunciada contra mim seja agora colocada diante da presença divina, onde a mentira se desfaz e a justiça do Senhor prevalece. Que nenhuma voz maliciosa tenha poder de me atingir e que nenhuma língua que se levante contra mim prospere, pois o Deus que tudo vê conhece o que há em meu coração. São Bento, que viveu cercado de tentações e perseguições, mas jamais cedeu ao engano,
Intercede por mim para que a verdade brilhe com intensidade e exponha toda a falsidade tramada nas sombras. Que aquele que me difama, que me ataca com palavras, seja tocado pela consciência e compreenda o peso de cada palavra lançada com veneno. Que o mal que ele semeia retorne a ele como aprendizado e arrependimento, não como destruição, mas como correção divina. Que suas mentiras caiam por terra, e que a justiça celestial haja com firmeza, abrindo os olhos daqueles que foram enganados por suas palavras. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor da verdade, guerreiro da pureza, peço tua presença neste instante. Que tua espada flamejante corte toda calúnia, toda trama verbal, toda fofoca espalhada para me denegrir. Que o arcanjo da justiça caminhe à frente de cada palavra dita contra mim, anulando sua intenção e desmascarando os que se escondem atrás de falsos sorrisos. Que toda a rede de intrigas que foi construída se desfaça diante da luz da verdade, e que nenhuma mentira continue sustentada pelo poder do engano. Que tua autoridade celestial ponha em evidência o que foi distorcido e traga ao mundo a verdade completa, sem sombra, sem máscara, sem manipulação. São Miguel, guerreiro do Altíssimo, que tua presença seja sentida nos lugares onde meu nome foi manchado injustamente. Que aqueles que ouviram mentiras sobre mim sintam em seus corações o peso da verdade e compreendam que fui injustiçado. Que cada palavra maldosa seja transformada em oportunidade para que a justiça divina se manifeste e para que o bem triunfe sobre a calúnia. Que o inimigo que me difama sinta o silêncio da solidão espiritual, e que o próprio Deus o conduza ao arrependimento. Que nada do que ele disser contra mim tenha continuidade, e que sua intenção seja reconhecida por todos como aquilo que realmente é, um ato de inveja, raiva e engano. São Jorge, cavaleiro do Senhor, defensor dos justos, símbolo de coragem e fidelidade, vem em meu auxílio neste instante em que minha reputação é atacada. Que tua lança espiritual atravesse as mentiras lançadas contra meu nome e destrua toda tentativa de me humilhar publicamente. Que o poder do céu haja com firmeza e desfaça toda farsa, toda manipulação, toda fofoca disfarçada de verdade. Que as pessoas que acreditaram nas mentiras ditas contra mim sejam tocadas por um clarão de entendimento e enxerguem o que realmente está por trás das palavras maldosas do meu inimigo. Que a justiça divina traga à luz o que foi dito às escondidas, e que cada conversa secreta usada para me prejudicar venha à tona diante daqueles que precisam conhecer o real propósito de tais mentiras. São Jorge, guerreiro fiel, afasta de mim aqueles que alimentam falsidades e que se alimentam do sofrimento alheio. Que eu não seja vítima de fofocas, intrigas e comentários feitos para me afastar das bênçãos que Deus preparou. Que todo rumor malicioso se perca no tempo e que nenhuma palavra contrária encontre terreno fértil onde possa prosperar. Que a verdade, mesmo que demore, se manifeste com autoridade e imponha silêncio sobre toda a língua que se levantou contra mim. Que nenhum plano de destruição permaneça, que nenhuma difamação continue viva, e que meu nome volte a ser reconhecido pela verdade, pela fé e pela integridade. São Bento, São Miguel e São Jorge, intercessores fiéis diante do trono de Deus, unei vossas preces neste instante para que toda calúnia, toda mentira e toda fofoca sejam aniquiladas pelo poder da verdade divina. Que o inimigo que as propaga se veja diante de sua própria consciência e sinta o peso de suas ações. Que ele se veja cercado pela luz de Deus e compreenda que não há glória no engano nem vitória na destruição dos outros. Que o Senhor, por meio de vossa intercessão, faça com que tudo o que foi dito contra mim seja desmentido de forma natural, sem que eu precise provar nada, pois a verdade tem força própria e prevalece sempre. Que as máscaras caiam, que as intenções sejam desnudadas, que os falsos amigos se afastem e que apenas os sinceros permaneçam ao meu lado. Que nenhum comentário feito pelas costas continue escondido, que nenhum plano de difamação tenha sucesso, e que cada palavra dita contra mim sirva apenas para fortalecer o poder da justiça divina em minha vida. Que minha voz permaneça firme, tranquila e guiada pela sabedoria, sem raiva, sem desejo de vingança, mas com confiança na intervenção do Senhor. Que o Espírito Santo esteja presente em cada situação,
abrindo caminhos para que a verdade brilhe onde a mentira tentou se instalar. Que os ouvidos que escutaram as difamações sejam purificados, e que o entendimento de cada pessoa seja clareado para enxergar a manipulação do inimigo. Que a paz volte ao meu nome e à minha vida, e que aqueles que tentaram me destruir com palavras sejam silenciados pela verdade que vem de Deus. São Miguel, defensor dos céus, amarra o espírito da mentira e da falsidade. São Bento, mestre da sabedoria divina, protege minha mente contra as tentações de responder com ódio. São Jorge, cavaleiro leal, defende meu nome nas batalhas invisíveis que se travam no coração dos homens. Que nenhum rumor tenha continuidade, que nenhum boato tenha poder, e que o mal falado sobre mim se torne um instrumento de testemunho da minha fé. Que a justiça divina se manifeste sem demora, e que todos aqueles que foram enganados por palavras maldosas enxerguem com clareza. Que o Senhor, em sua infinita misericórdia, transforme essa situação em um exemplo do poder da verdade, mostrando que a mentira nunca próspera. Que cada língua que se levantou contra mim seja calada não por imposição, mas pelo reconhecimento de que errou. E que eu, como homem de fé, permaneça firme, com o coração em paz e a mente serena, confiando que nada pode se esconder diante dos olhos de Deus. Que a verdade, pura e imutável, triunfe sobre a falsidade. Que o nome do Senhor seja exaltado através da minha vitória sobre a injustiça. Que a proteção de São Bento me resguarde dos mal-intencionados, que a espada de São Miguel defenda minha verdade, e que o cavalo de São Jorge me conduza para longe das ciladas da língua mentirosa. Que minha vida volte a ser exemplo de dignidade, que minha palavra recupere o valor que o inimigo tentou tirar, e que todos saibam que quem caminha com Deus jamais é vencido pela mentira. Que assim seja, sob a graça eterna de São Bento, São Miguel e São Jorge, com o selo da verdade divina reinando sobre tudo. Glorioso São Bento, servo fiel do Deus Altíssimo, protetor contra as trevas e destruidor dos enganos do inimigo, venho diante de ti em profunda fé e entrega do coração, clamando por tua intercessão diante do trono divino. Que tua presença, símbolo da pureza e da disciplina espiritual, se manifeste agora sobre mim, para que todo feitiço, toda bruxaria, toda magia obscura e toda invocação maligna feita contra minha vida seja anulada pelo poder de Deus. Que nenhuma maldição, encantamento, palavra amaldiçoada, invocação ou ritual maligno tenha domínio sobre mim, pois minha alma pertence ao Senhor, que reina sobre o céu e a terra. São Bento, que o sinal sagrado da cruz seja minha muralha, que teu nome, invocado com fé, seja espada que corta e destrói qualquer energia impura enviada contra mim. Que todo espírito invocado para me prejudicar se desfaça em meio à luz divina e perca completamente seu poder de agir. Peço, São Bento, que o mesmo Deus que te concedeu autoridade sobre os demônios e sobre os venenos espirituais olhe agora para mim com misericórdia e me envolva na proteção que procede do seu trono. Que toda feitiçaria feita com intenções sombrias, toda magia realizada em altares profanos, todo encanto pronunciado com meu nome seja transformado em nada, sem efeito, sem poder, sem continuidade. Que cada palavra pronunciada em rituais contra mim se volte ao pó. Que o inimigo que buscou o auxílio das trevas seja impedido de prosseguir em seu intento, e que seus planos sejam confundidos, neutralizados e encerrados pela luz que emana do Espírito Santo. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor dos filhos de Deus e guerreiro incansável nas batalhas espirituais, coloco-me sob tua guarda neste momento. Que tua espada flamejante corte todos os laços criados pela bruxaria que tentam me atingir. Que teus anjos, enviados em nome do Senhor, circundem meu corpo, minha mente, meu lar e tudo que me pertence, impedindo qualquer força oculta de penetrar. Que toda invocação de espíritos, toda magia de inveja, todo feitiço feito com objetos, velas, ossos, imagens, ou palavras ditas contra mim perca completamente a capacidade de agir. Que nenhuma energia enviada em rituais sombrios encontre caminho até mim. Que tua luz seja como uma muralha de fogo espiritual, impedindo que qualquer influência contrária ultrapasse o limite da graça divina. São Miguel, exterminador dos exércitos das trevas,
Que a tua autoridade concedida pelo Altíssimo recaia agora sobre todos os trabalhos malignos feitos com meu nome. Que nenhuma invocação satânica, nenhum encantamento, nenhuma praga, nenhuma oferenda lançada contra mim tenha continuidade. Que cada laço, nó e amarra espiritual seja cortado e destruído. Que todas as palavras proferidas em oculto, contra mim, percam o sentido e a direção. Que o inimigo que busca me atingir por meio de magias sombrias veja o próprio mal retornar como aprendizado e que, ao se deparar com o poder de Deus, compreenda que não há vitória nas trevas contra aquele que caminha com o Senhor. São Jorge, valente guerreiro do céu, vencedor do dragão infernal, defensor dos fiéis contra o mal visível e invisível, peço tua presença poderosa neste momento. Que tua lança simbólica perfure todo encantamento maligno, toda magia dirigida a mim, todo trabalho feito em encruzilhadas, altares profanos, cemitérios ou qualquer outro local de perdição. Que o sangue de Cristo cubra minha vida como um manto inviolável, e que nenhuma força sombria consiga penetrar o escudo da fé. Que os passos do inimigo sejam interrompidos e que sua intenção seja desarmada pelo poder divino. Que as correntes criadas pela inveja, pelo ódio ou pela feitiçaria sejam quebradas e lançadas no abismo, onde jamais poderão agir novamente. São Jorge, guerreiro abençoado, guarda minha vida contra todos os que tentam tocar meu destino com práticas ocultas. Que os caminhos que conduzem as energias negativas em minha direção se fechem de modo definitivo. Que toda bruxaria feita com o intuito de me causar sofrimento, miséria, doença ou confusão se desfaça diante da luz do Senhor. Que nenhuma sombra enviada para me assustar tenha autoridade para permanecer. Que todo espírito maligno invocado contra mim seja afastado por legiões de anjos comandadas por São Miguel. Que toda tentativa de me prejudicar seja desfeita antes mesmo de alcançar seu objetivo. São Bento, São Miguel e São Jorge, que vossas intercessões se unam neste instante diante de Deus para que minha alma, meu corpo, meus pensamentos e meus caminhos sejam purificados e libertos de qualquer influência oculta. Que todas as energias negativas que tenham sido lançadas sobre mim sejam neutralizadas e transformadas em bênçãos. Que a luz divina substitua qualquer sombra que tentou se aproximar. Que minha mente permaneça limpa, meu coração tranquilo e minha fé inabalável. Que nada me afaste da presença do Senhor e que nenhuma obra contrária prospere contra minha vida. Que o Espírito Santo de Deus desça sobre mim com o poder da purificação e encha todo o meu ser com a luz que consome o mal. Que nenhuma magia tenha domínio sobre meu corpo, nenhuma maldição tenha poder sobre minha alma e nenhuma invocação tenha resultado sobre meu destino. Que toda palavra pronunciada contra mim em rituais sombrios seja silenciada diante da presença divina. Que o fogo espiritual de São Miguel e o poder da cruz de São Bento destruam qualquer objeto, símbolo, pó, encantamento ou ritual que tenha sido feito para me atingir. Que toda energia enviada com intenção negativa se desfaça em meio à grandeza da luz divina, retornando ao nada de onde veio. São Miguel, comandante dos exércitos celestes, que teus anjos estejam ao redor de mim neste exato momento. Que nenhum mal se aproxime, que nenhuma presença sombria encontre espaço em minha vida. Que o meu lar seja purificado pela luz divina, que minhas noites sejam tranquilas e meus dias sejam guiados pela proteção de Deus. Que toda magia feita em segredo, todo feitiço pronunciado nas trevas, todo ritual escondido em nome do mal seja destruído pela autoridade do Senhor Jesus Cristo. São Jorge, cavaleiro fiel, que teu escudo seja posto entre mim e qualquer energia sombria que tente atravessar o limite que o Senhor estabeleceu. Que nenhuma palavra maldita, nenhum objeto enfeitiçado, nenhum olhar invejoso, nenhuma oferenda feita com meu nome alcance sucesso. Que toda bruxaria feita com o intuito de me afastar da paz ou da prosperidade seja desfeita, e que o mal que me foi desejado seja transformado em luz e aprendizado. Que a justiça de Deus se manifeste, e que o inimigo que recorreu às trevas para tentar me destruir se veja diante da verdade que ele não pode negar, a de que a luz sempre vence. São Bento, protetor dos que confiam em Deus, que o sinal da cruz que tanto defendeste seja também o meu escudo.
Que nenhuma invocação maligna tenha poder diante desse sinal sagrado. Que toda obra contrária seja destruída e que eu permaneça em paz, livre de amarras e protegido contra qualquer influência espiritual negativa. Que o inimigo que me deseja o mal perceba o erro de seus caminhos e seja levado à conversão, compreendendo que o poder de Deus está acima de qualquer feitiço ou invocação. Peço ao Senhor Todo-Poderoso que me cubra com sua presença e me mantenha sob o olhar vigilante de seus anjos. Que a minha vida seja cercada de luz, que meu espírito permaneça fortalecido e que nenhuma sombra tenha espaço em mim. Que o mal feito em oculto não encontre eco, que toda magia se desfaça no instante em que tenta agir, e que minha vida siga guiada pela sabedoria divina. São Bento, São Miguel e São Jorge, permaneçam ao meu lado em todos os momentos, guardando-me de todo ataque espiritual, de toda maldade escondida, de toda energia contrária. Que a presença de Deus se faça constante em mim, protegendo minha mente, meu corpo e meu espírito. Que toda bruxaria feita contra mim seja anulada neste instante e que nada impeça o fluir das bênçãos do Senhor sobre minha vida. E assim, diante do céu e da terra, declaro que minha vida pertence a Deus e que nenhum feitiço, encantamento ou magia obscura tem poder sobre mim. Que o mal se desfaça, que a luz triunfe e que a proteção divina permaneça em mim, agora e para sempre, sob a intercessão gloriosa de São Bento, São Miguel e São Jorge. Glorioso São Bento, servo fiel do Altíssimo e escudo contra toda presença maligna, venho com humildade e fé buscar tua intercessão diante do trono de Deus. Que o poder celestial que te acompanhou durante a vida também se manifeste agora sobre mim, para que todo mal direcionado a mim, todo intento destrutivo enviado por aquele que me deseja a queda, perca toda sua capacidade de agir. Que toda palavra proferida contra meu nome, todo pensamento de inveja, toda intenção de me prejudicar, seja interceptada pela justiça divina e dê meia volta, retornando àquele que a originou, não para sua destruição, mas para seu aprendizado, para que compreenda o peso do mal que tentou lançar. Que o Senhor, pela tua intercessão, faça com que cada tentativa de me atingir se converta em testemunho do poder de Deus e da vitória da luz sobre as trevas. São Bento, mestre da vida espiritual, cuja oração derrotou demônios e purificou ambientes, que tua presença afaste toda energia sombria, toda armadilha espiritual e toda influência destrutiva que tenha sido enviada para me atingir. Que nenhum encantamento, maldição, palavra amaldiçoada, nem pensamento de ódio encontre espaço ao meu redor. Que o inimigo que desejou minha queda se veja cercado pela luz divina e entenda que o mal que se lança contra o justo jamais alcança sucesso. Que o retorno de tudo o que me foi desejado sirva de lição, para que ele reconheça o erro e busque o perdão. Que a justiça do céu se manifeste sobre esta situação, fazendo cessar a intenção destrutiva e restaurando a harmonia que o mal tentou roubar. São Miguel Arcanjo, príncipe das milícias celestes, defensor dos fiéis e guerreiro da justiça divina, ergue tua espada flamejante diante de toda influência maligna que me cerca. Que tua presença afaste qualquer espírito enviado com propósitos obscuros e faça cessar todo o comando maligno dado em meu nome. Que os anjos que te acompanham criem um círculo de luz em torno de mim, tornando impossível qualquer aproximação de energia destrutiva. Que todo intento do inimigo, visível ou invisível, se desfaça antes de alcançar meu destino. Que o mal enviado contra mim dê meia volta e encontre aquele que o provocou, para que ele compreenda, pela própria experiência, que o mal nunca vence. São Miguel, cuja espada é símbolo da verdade e da justiça, peço que a mesma luz que te guia nas batalhas espirituais se manifeste sobre mim agora. Que o poder de Deus se estenda e neutralize toda tentativa de me atingir. Que o inimigo que me persegue, aquele que ordena o mal contra mim, seja confrontado com as consequências do próprio ato. Que cada intenção destrutiva lançada contra mim encontre resistência divina e se volte ao seu emissor, para que a verdade e o arrependimento tomem o lugar do ódio e da inveja. Que o nome do Senhor seja glorificado por meio da tua intervenção, e que o mal, ao tentar me tocar, encontre apenas o reflexo da luz divina, retornando sem poder e sem vitória. São Jorge, cavaleiro abençoado, guerreiro da fé,
defensor dos justos contra o dragão do mal, vem em busca de tua intercessão diante de Deus. Que tua lança espiritual atravesse toda a negatividade que me cerca e destrua cada comando maligno proferido em oculto. Que toda palavra destrutiva, toda intenção de ruína, toda energia enviada contra minha vida, meu corpo, meu lar ou meus planos, perca o rumo e retorne a quem a lançou, não como vingança, mas como espelho do próprio erro. Que o inimigo que recorre às trevas para atacar aprenda pela experiência o quanto é inútil lutar contra aquele que está sob a proteção divina. Que ele sinta a presença da verdade e reconheça que o mal que se lança contra o inocente retorna com peso redobrado, não por castigo, mas por justiça. São Jorge, que tua presença seja escudo contra todas as artimanhas espirituais e terrenas que tentam me alcançar. Que tua fé inabalável me cubra e tua coragem inspire minha confiança. Que nenhum comando de destruição, nenhuma palavra de maldição, nenhum ato movido pelo ódio tenha espaço na minha vida. Que cada tentativa de me ferir se converta em testemunho do poder do céu. Que aquele que me deseja o mal sinta o toque da própria criação negativa e compreenda, finalmente, que o mal é a armadilha que aprisiona quem o pratica. Que o retorno do mal sirva para abrir seus olhos e transformá-lo, não em inimigo, mas em alguém capaz de enxergar o erro e desejar o bem. São Bento, São Miguel e São Jorge, santos guerreiros e defensores do povo de Deus, uni vossas presenças diante do trono celestial para interceder por mim. Que o Senhor Todo-Poderoso olhe para esta prece e transforme em luz toda a treva que se ergueu contra minha vida. Que o mal que foi lançado, que as palavras que foram ditas, que as intenções que foram criadas com desejo de destruição, se invertam em direção ao próprio emissor. Que ele veja o resultado do que provocou e, ao experimentar o peso do mal que planejou, desperte para a verdade e se arrependa. Que o Senhor, na sua infinita sabedoria, use o retorno do mal como instrumento de correção, mostrando que nada que nasce da escuridão próspera contra quem confia em Deus. Que a justiça divina prevaleça sobre a injustiça humana, e que todo mal direcionado a mim, seja por inveja, raiva, desprezo ou vingança, seja interceptado pela mão de Deus e volte como reflexão àquele que o causou. Que nenhuma energia obscura consiga ultrapassar o limite que o Senhor estabeleceu para minha proteção. Que os anjos comandados por São Miguel estejam à minha volta, afastando presenças sombrias e queimando com luz celestial todo intento destrutivo. Que São Bento purifique meus caminhos, eliminando qualquer rastro do mal lançado, e que São Jorge defenda meu nome e meus passos, impedindo que eu tropece nas armadilhas do inimigo. Peço que todo o trabalho oculto, toda maldição proferida, toda tentativa de me atingir seja transformada em nada. Que o mal que sai da boca, das mãos ou dos pensamentos do inimigo volte como ensinamento. Que o retorno de suas próprias ações o faça compreender a necessidade do arrependimento e da conversão. Que Deus, na sua bondade, permita que essa lição sirva para que ele nunca mais procure ferir quem não lhe deseja mal. Que minha vida permaneça em paz, intocável, purificada pela luz divina e protegida pelo poder do céu. Que o Espírito Santo cubra meu ser e preencha todo espaço onde o mal tentou agir. Que o fogo celestial destrua qualquer energia contrária e purifique o ambiente onde vivo. Que nenhuma palavra de destruição, nenhuma invocação sombria, nenhum pensamento de ódio encontre caminho até mim. Que o mal que parte do inimigo se volte contra ele não para puni-lo, mas para despertá-lo. Que ele sinta o peso de sua intenção e perceba o quanto o mal retorna sobre quem o cria. São Miguel, corta os laços que tentam me prender às intenções malignas. São Bento, expulsa o veneno espiritual que tenta se aproximar. São Jorge, destrói os caminhos abertos pelo ódio. Que o inimigo que desejou minha ruína se veja diante de si mesmo e reconheça que o mal que tentou lançar sobre mim não teve poder, porque a luz de Deus me protege. Que o Senhor o faça compreender, com clareza e arrependimento, que não se deve ferir ninguém, pois todo mal praticado volta com peso dobrado. Que minha vida siga em paz, guardada sob a proteção divina, livre de qualquer influência sombria. Que o mal retorne à sua origem e se encerre no ponto em que começou, sem atingir mais ninguém.
Que o inimigo entenda, finalmente, que quem lança mal contra outro atrai a própria destruição. Que a misericórdia de Deus o alcance, e que o arrependimento floresça em seu coração. São Bento, São Miguel e São Jorge, permaneçam comigo, guiando-me com luz, sabedoria e serenidade. Que nenhum poder maligno tenha domínio sobre mim, que nenhuma trama oculta tenha sucesso, e que a justiça divina se manifeste sobre todas as situações. Que minha vida seja reflexo da presença de Deus, e que a vitória da luz sobre as trevas seja completa, eterna e imutável.